Enquanto isso, eu vou gravar o vídeo aqui agora. Então vamos lá, gente. Antes de eu começar minha aula aqui, eu quero deixar um recado importante para vocês aqui, pessoal. Veja bem. Primeiro, gente, vocês viram que na plataforma de vocês aí, e além de eu fixar o link do Google Meet, eu fixei também o grupo do WhatsApp também, certo? Porque, tipo assim, às vezes, tem vezes que o professor, assim, quase que demora e tudo mais, certo? Daí o aluno fica preocupado, falando assim, cadê o professor? Será que ele não vai entrar no Meet, não? Alguém tem o contato dele, tá? Essas coisas? Pois é, aí para ficar mais fácil, gente, o que que eu fiz? Além de eu colocar o link fixo no Google Meet, também eu deixei também montado, né, o grupo de WhatsApp aí, certo? E qualquer coisa, vocês podem entrar à vontade aí, que não vai ter restrição nenhuma. Tá, pessoal? Tá bom assim? Ok, professor. Beleza, então, pessoal. Agora, gente, depois de tanta revisão que a gente teve até a semana passada, gente, agora, pessoal, vocês vão ver realmente o que é uma pesquisa operacional de verdade, certo? Então, gente, hoje nós vamos entrar com um novo assunto, e esse assunto pela qual ela envolve dois tipos de coisas fundamentais para que vocês compreendam melhor, certo? São dois tipos de objetivos. Nós temos o quê? As principais funções do objetivo e as restrições, certo? Não estou falando de restrição de corona não, tá, gente? Ah, pessoal, não estou querendo falar de restrição de corona não. E sim, é restrição de uma variável em relação a outra, certo? Aí a pergunta é, professor, essa matéria que o senhor vai entrar agora, né, com o assunto novo, tem a ver com a parte que tem a ver com a aula passada? Sim, mas eu não vou comentar nessa aula, gente, e sim na próxima aula, tá? Porque hoje o que vocês vão aprender realmente vai ser o seguinte, vocês vão entender como é que se interpreta as funções e as restrições diretamente relacionadas a esse tipo de conteúdo que eu vou mostrar para vocês agora. Tá, gente? Então, é com essas outras observações aqui, gente, que vocês vão entrar com o nosso conteúdo novo de pesquisa operacional. E esse assunto se chama programação linear. Programação linear, gente. Certo, pessoal? Então, é através da programação linear, gente, que vocês vão interpretar exatamente, certo? O que significa... duas ferramentas fundamentais que vocês vão aprender nisso aqui. Que são chamadas de quê? As funções, né? As funções e também as restrições pelas quais a gente vai utilizar. Ok, pessoal? Beleza, gente? Então, primeiro, agora vocês vão ver exatamente a definição de programação linear. Anote aí, gente, por favor. Ó, gente, lembrando que hoje tem a piada aqui para contar para vocês, ok? Deixa comigo. Então vamos lá, gente. Anotando aqui, Paulo. Thank you.
É, gente, posso apagar pelo menos só o título aqui, pelo menos? Por favor? Pode, professor. Professor, não, porque... Pode, professor. Não, o senhor ficou a maior parte na frente do quadro e não deu... Eu, praticamente, não dei para escrever tudo ainda, não. Como é que é, irmão? Pera aí. Como é que é, gente? Eu não dei conta de escrever, não, professor. Calma aí. Para mim, o senhor ficou na frente do quadro muito tempo, ainda estou terminando. Falta pouquinho, entendeu? Tem só um pouquinho de... Ah, sim. Não, eu só queria pagar só o título. Você não entendeu. Só quer apagar só o título. O resto eu espero vocês copiarem em 3 minutos. Quer apagar só o título, pessoal. O título, vocês já copiaram, não já? Isso. Ainda. Tá bom, gente. Então, de qualquer forma, eu vou esperar 3 minutos pra vocês copiarem, tá bom? Na hora do pronto, vocês falam, tá bom? Ah, ser bem mais tranquilo aí com vocês. Tá ok? Tem mais democrata para todo mundo aí. E aí, já pode pagar aqui agora? Por mim, pode. Bom, beleza. Sim.
ver, alguém comentou aqui. Ah, sim, beleza, gente. Ótimo, sempre é bom compartilhar aí no grupo aí para quem não copiou ainda, né? Isso é bom. Era mais 3 minutos aí. Quando vocês copiem, gente, eu vou encher essa tinta aqui, eu já volto aqui rapidinho, viu? Peraí, peraí. Então, gente, vamos lá? Pessoal, então, primeiramente, eu quero explicar para todos vocês o que é a chamada de programação linear e como é que se faz para vocês, ou que, quer dizer, o que é mais utilizado
na prática, né, quando você tenta formular um problema de programação linear. Então, gente, primeiramente, né, a programação linear, que é isso? É a parte da matemática em que trabalha com problemas diretamente relacionados à otimização. Ou seja, isso significa o quê? Todo problema de otimização tem que ter o quê? Uma condição que tem que ter a função objetivo e as restrições pelas quais a gente utiliza na prática. Ou seja, dentro dessa programação linear, gente, nós temos duas ferramentas que elas são fundamentais para vocês interpretarem o problema de programação linear. Quais são elas? Nós temos aqui a chamada de função objetivo e as restrições. Certo, gente? Agora, como funciona? Como você formular um problema de programação linear? Então, pessoal, toda questão que se refere à formulação de um problema de programação linear, ele é feito pela seguinte forma. Muitos problemas práticos em pesquisa operacional podem ser expressas como um problema de quê? De programação linear. Então, gente, nessa aula de hoje, o que, que acontece? Eu vou colocar bastantes exemplos de formulação de problema de programação linear para que vocês captem e comecem a entender melhor as duas formas de vocês interpretarem melhor um problema diretamente relacionado à programação linear. Por isso é que eu falo para vocês, gente. As duas ferramentas fundamentais que vocês precisam saber para a programação linear são justamente isso. São as chamadas função objetivo e as restrições. Além de vocês saberem saber interpretativamente uma questão ou um problema diretamente relacionado a esse assunto, gente. Aí, o que, que acontece? As duas dicas de exemplos pelas quais eu vou passar para todos vocês, gente, são da seguinte forma. Ou é maximizar alguma coisa, ou vai ser minimizar alguma coisa. E querem saber como é que funciona esse tipo de problemas diretamente relacionados à programação linear? É justamente o que vocês vão saber agora, através dos exemplos que eu vou colocar aqui, gente. Querem ver como é que funciona? Então, mãos à obra aos exemplos diretamente relacionados a esse assunto pela qual eu estou tratando com vocês, gente. Tá? Vamos nessa, gente? Então, é para isso que nós vamos colocar os exemplos diretamente relacionados a esses assuntos. Olha só. Então, vamos para os exemplos. Primeiro exemplo. Outra pergunta que não quer calar. Professor, vai ter gráfico aí no meio desse exemplo todo aí? Não se preocupe, gente. Por enquanto, a gente não vai mexer com gráfico, certo? Mas a gente vai mexer com gráfico somente na aula que vem. O que eu quero que vocês aprendam agora, nesse momento, é como interpretar um problema diretamente relacionado à programação linear. Tá bom, gente? Combinado assim? Então, vamos lá, gente. Ok, professor. Beleza. Então, vamos lá, gente. Thank you.
professor, dá uma afastadinha na câmera, mais pro canto do quadro, que tá pegando... Como é que é? Dá uma afastadinha na câmera para pegar na, no canto do quadro, porque tá pegando a parte da frente, tá ficando coberto. E agora? Isso. Show. Beleza. Perfeito. Então, vamos lá. Produto de unidades monetárias. Eu vou esperar mais 3 minutos vocês copiarem à vontade, viu, gente? Que cada exemplo de um problema que envolve programação linear, gente, ele é muito extensa, realmente. Mas não se preocupe que eu vou ensinar os 3 passos importantes para vocês saberem como é que funciona isso aí. Tá? Como se diz, é essa famosa receitinha de bolo do Lenson, tá? Receitinha do... É, como é que é? Receitinha de bolo do professor Lentz. Viu, gente? Ai, ai. Receitinha de bolo que muitas vezes funciona mesmo, viu, pessoal? Pode ter certeza disso.
E aí, gente, pode pagar aí? Pode pagar aqui, tranquilo? Pode, professor. Beleza. Ainda não acabou, não. Aí vou esperar mais 3 minutos aí que vocês souberam à vontade, viu, pessoal? Realmente, geralmente essas questões aí de problemas são graves, gente. Não repara não, mas geralmente eles são muito em forma de textão, viu? Sério mesmo.
Mas é assim mesmo. Acontece com todo mundo. Tá? E aí, gente, pode pagar aqui?
Tá quase acabando, viu? Tá quase acabando aí no seu Alepes. Tranquilo aí. Vamos lá, gente. Terminar aqui o resto. Aqui. Plano de produção. Pronto, gente. Só eu... Quer dizer, não é nem só esse enunciado. Realmente, esse enunciado é meio grande mesmo, viu, gente? É só obrigar a concordar aqui. Ai, ai. Mas é assim mesmo. Agora sim, professor, está explicado por que a gente tem que saber interpretar o que estou pedindo. Olha o tamanho desse texto. Tá vendo? Não, mas eu não me preocupei não, gente. Eu vou explicar passo a passo como é que se faz para interpretar uma questão envolvendo programação linear. Podem ficar tranquilos. Porque eu vou explicar pausadamente... E se alguém não tiver entendido aí, eu vou explicar infinitas vezes até vocês ficarem 100% melhor. Porque eu não quero fazer com que meu aluno saia da aula de hoje sem entender. Eu não quero, gente, que esse meu aluno saia sem entender. E sim que todo mundo fique com a mente bem clareada e melhor. E pode deixar que final da aula tem piada no final da aula. Tá? Ok. Deixa comigo.
Então, vamos lá, gente. Vamos fazer esse tipo de enunciado aqui. Então, meus amigos do Brasil, vamos com cautela e vamos com calma, tá? Então, gente, preste atenção a uma coisa aqui. Nosso primeiro exemplo, ele fala justamente o seguinte, veja bem. Certa empresa fabrica os produtos P1 e P2. Aí falou que o lucro unitário do produto P1 é de 1.000 unidades monetárias. E o lucro unitário de P2 é de 1.800 unidades monetárias. Aí falou também que a empresa precisa de 20 horas para fabricar uma unidade de P1, né? E de 30 horas para fabricar uma unidade de P2. E o tempo anual de produção disponível para isso é de 1.200 horas. A demanda esperada para cada produto é de 40 unidades anuais de cada produto, ou seja, é de 40 unidades anuais para P1 e 30 unidades anuais para P2. Aí, a pergunta que não quer calar é: qual é o plano de produção para que a empresa maximize seu lucro nesses itens? E ele pede para você construir um modelo de programação linear para esse caso. Então, gente, nesse enunciado, o que vocês vão fazer nesse caso? Ó, eu vou indicar 3 receitinhas de bolo do professor Lenson para resolver esse problema aqui. Então, gente, primeira coisa que vocês vão fazer. Veja bem. Vamos lá, meus amigos do Brasil. Vamos passo a passo. Primeira coisa que vocês vão fazer. Regra número 1. Vocês vão fazer isso aqui, gente, ó. Identificar as variáveis de decisão. As variáveis. As variáveis. Em decisão. Tá? Primeira coisa que vocês vão fazer, pessoal, anotem, por favor. Receitinha de bolo, professor Lenz. Identificar as variáveis em decisão. Então, gente, de acordo com o enunciado do problema, pergunta é: quais são as variáveis que estão em decisão? E aí, gente, o que, é que vocês acham? Tem um interesse. Ó, pelo jeito que está escrito enunciado, a maior parte dos problemas, né? Ou seja, a maior parte do enunciado está identificando mais o P1 e o P2? É ou não é, gente? Sim, professor. Então, se está aparecendo mais o P1 e P2, isso quer dizer que as variáveis em decisão desse enunciado, desse exemplo que eu coloquei para vocês, é o seguinte. É o P1 e P2. Tá. Outra pergunta que eu não quero calar. Eu sei. Quem são as variáveis P1 e P2, gente? Sim ou não? Não. Não sabe, né, gente? Se a gente não sabe. Então, o que a gente vai fazer aqui? Vamos fazer o seguinte. Vamos chamar de X1 como quantidade de unidades de P1. Né? Unidades de B1 e o X2 como
quantidade de unidades de P2. Certo, gente? Enfim. Então, primeira receita de bolo do professor Lenson. Identificar as variáveis em decisão. De acordo com o enunciado do exemplo 1, pelo jeito que eu estou vendo, mas que está aparecendo é o quê? É o P1 e o P2, ou seja, a quantidade de unidades produzidas por P1 e a quantidade de unidades produzidas por P2. Aí a pergunta é, eu sei quem são as quantidades de unidades de P1 e P2? A resposta é não, né, gente? Então, portanto, primeira coisa, identificar as variáveis de decisão. O que, que eu fiz? Chamei de X1 a quantidade de unidades de P1, certo, gente? E X2 a quantidade de unidades de P2. E aí, meus amigos do Brasil? Alguém até agora tem dúvida em relação à primeira receita de bolo do professor Edson, sim ou não? Ainda não, professor. Tá tranquilo até agora, né? Uhum. Tranquilo não tá não, aí, professor. Tá assustador, né? Mas vamos lá. Calma, calma, calma. Mas eu tô, pelo menos eu estou passando uma receitinha de bolo para vocês aqui. Certo? Fica tranquilo aí. Calma. É, gente, tá? Primeiro eu acho que não tem, não é o bicho de sete cabeças, será possível, né? Porque na vida tem uma coisa pra se interpretar, né, pessoal? É. Essa primeira regra aí que eu tô passando pra vocês aqui. E aí, pessoal, posso apagar aqui? Pera aí, pessoal, só mais um pouquinho aqui, tô copiando. Não, tranquilo, tranquilo. Ok, professor, para mim tá ok. Você pros outros aí. Beleza, gente. Então, a minha receitinha é isso aqui, gente. Agora vem aí o objetivo 2. Receita número 2, do professor Lenson da Faculdade de Campos. A receita número 2, gente, ele fala justamente o seguinte. Veja bem. Agora,
É isso aqui, gente, ó. Mostrar o objetivo do problema. Tá, professor. Mas como assim, professor? O que o senhor está querendo falar o objetivo do problema? Então, gente, eu vou dar uma receitinha mágica, uma palavrinha mágica para vocês aqui. Pergunta é, qual o objetivo desse problema aqui, desse exemplo aqui, pessoal? Não é exatamente o plano para maximizar o lucro? É isso, gente? Sim ou não? Sim, professor. Aí, olha só. Olha o enunciado no final, o que é que ele fala aqui, ó. Presta atenção, gente. Qual o objetivo do problema? É maximizar o lucro. Ou seja, qual é o plano de produção para que a empresa maximize o seu lucro nesses itens? Tá. Então, você maximizou o lucro? Então, pela solução do problema, então isso quer dizer exatamente o seguinte. Ele quer saber qual a maximização e o lucro a gente vai ter, certo? Aí tá. Aí se ele quer saber maximização do lucro, então você vai fazer o seguinte. Olha só isso aqui, gente. Olha o que está falando o enunciado. Presta atenção. Olha isso aqui. Então, maximização do lucro. Tá, beleza. Mas o que é maximização do lucro, professor? Gente, olha esse enunciado que ele fala. Ele não falou que o lucro unitário pelo produto P1 não é de 1.000 unidades? Sim ou não, gente? No início do problema. Sim. 1.000 unidades monetárias. Ou seja, exatamente isso, exatamente. 1.000 unidades monetárias, certo? E cada lucro unitário P2 é de 1.800 unidades monetárias. Ou seja, gente, cada lucro de... Ou seja, qual a interpretação matemática que envolve essa maximização do lucro? Ele fala o seguinte... Que cada lucro unitário do P1, ou seja, eu sei que é a quantidade de unidades produzidas por P1, gente? Não, né? Não. Então, eu vou chamar ela de X1. Ou seja, isso quer dizer que a nossa maximização do lucro vai ser o seguinte. Eu não sei... Quantas unidades possui o produto P1? Portanto, o enunciado da letra A, da receita número 1, eu chamo ela de X1, certo? E cada lucro produzido pela quantidade produzida por P2, gente, chama ela de X2. Por quê? Porque eu não sei quantas unidades monetárias produzem o P1 e quantas unidades monetárias produz o P2. Mas a gente sabe que o lucro produzido por cada unidade P1 custa quantos reais, gente? Quantas unidades monetárias? 1.000 unidades monetárias. 1.000 unidades monetárias. Ou seja, a cada quantidade produzida por P1 corresponde ao seu lucro. Mas quanto é esse lucro aqui, gente? 1.000 reais. É 1.000 vezes X1 mais, né? Cada unidade de X2, gente, ela corresponde com o lucro de quantos reais? Justamente 1.800 unidades monetárias. Certo, gente? Ou seja, o nosso objetivo do problema, gente, é justamente isso. É maximizar o lucro de acordo com o início do enunciado de cada problema. Em que cada quantidade
quantidade monetária produzida por P1, que é representada por X1, custa quantas unidades monetárias? 1.000 unidades monetárias. E cada quantidade produzida por P2 corresponde ao lucro de quantas unidades monetárias? 1.800 unidades monetárias. E juntando tudo isso aqui, gente, qual vai ser o nosso objetivo do problema? É justamente maximizar o lucro, em que o máximo lucro pela qual a pessoa quer ter é justamente isso. E cada unidade P1 custa 1.000 unidades monetárias e cada quantidade de produto por P2 corresponde ao lucro de quantos reais? Ou de quantas unidades monetárias? 1.800 unidades monetárias. E juntando todos os dois produtos, gente, em função do máximo de lucro, vai dar justamente isso. Você pega os dois itens, gente, junta elas e toma. Certo, gente? Alguém tem dúvida até aqui em relação à receita número 2, gente? Se alguém tiver com dúvida... Até aí não, professor. Até assim. Até aí, tô tranquilo. Tem mais alguém que tá com dúvida, pessoal? Repito no maior prazer. E hoje, tô aqui pra colocar todo mundo aí com a mente bem clareada e bem melhor, viu? Tá tranquilo. E aí, meus amigos, todo mundo entendeu agora? Sim, pessoal, tá aí, tá tranquilo. Porque, ah, uma coisa que eu vou falar para vocês, gente, é justamente isso. Além da questão de interpretação matemática, vocês também têm que saber dominar a questão da interpretação, quer dizer, além da interpretação da matemática, então vocês também têm que saber a lógica também, gente. Tá? E é assim que funciona o... qualquer tipo de problema diretamente relacionado à programação linear. Certo? Ok. É isso aí.
E aí, gente, vou apagar aqui? Pode, professor. Só um minutinho. Rápido, gente. Rapidinho. Prontinho. Ok. Agora, gente. Agora vem aí a receita número 3. É... Como é que é a... A 3 é isso aqui, gente, ó. Analisar as restrições. Problema. Pronto, gente. Bom, gente, olha só. Analisar a restrição do problema é o mesmo que você identificar justamente o seguinte, gente. É você analisar as condições pelas quais o problema oferece. Porque uma das questões a gente já matou, que foi o início do enunciado. E ele fala justamente isso, que cada quantidade produzida por P1, ela custa com lucro de 1.000 unidades monetárias, né? E de P2, né? 1.800 unidades monetárias, certo? Bom, uma das restrições vai ser bem mais fácil ainda. Por quê, professor? A pergunta que não quer calar é... Olha que pergunta fácil que eu vou fazer para vocês, gente. Vocês vão rachar de rir até. Existe a quantidade de unidades pelo produto P1 ser negativa? Sim ou não? Como é que é, professor? Repetindo a pergunta. Existe a quantidade de unidades produzidas por P1 ser negativa? Não. Não, né? E se for a quantidade de unidades produzidas por P2, também existe? Quantidade ser negativa? Não. Agora vem a última pergunta. Existe a quantidade de unidades ser igual a zero? Tanto na P1 como P2? Não. Bem não. Existe, gente. Existe. Por exemplo, ó. Existe, uai. Ó, olha o porquê. Faz de conta que eu tenho uma unidade desse pincel aqui. O que que acontece? Se eu tiro ela, quanto que eu tenho de unidade? Nada, gente. Existe a quantidade de unidades produzidas. Ou seja, qual a conclusão óbvia que a gente pode fazer aqui? Entendi, não, professor. Pode de novo. Vou deixar, não, vou deixar nem só continuar. Vou nem deixar. Você resolveu o seu Luiz. Confira de novo comigo aqui no replay. Pode, eu tô imitando o seu Luiz, hein? Então, gente. Ó. Por exemplo, faz conta que eu tenho aqui uma caneta. Uma caneta não é unidade? Não é isso? Sim. Sim ou não? Sim. Sim. Ela é positiva, não é? Por quê? Porque ela é maior que zero. Porque o número 1, né? Ou seja, essa quantidade de quadro branco, né? Que eu só tenho uma, ela é maior que zero. Agora, okay. Se eu tiro esse pincel de quadro branco, pergunta, quantas unidades eu tenho aqui? Já que eu não tenho mais um pincel branco aqui. Nada! Não é isso, gente? Então, e aonde que tá falando isso no problema aqui, professor? Como é que é? Aonde que tá falando isso aqui no problema? Eu não entendi. Não, gente, é porque é o seguinte. É por causa que é o seguinte, ó.
Tem que analisar todas as restrições. Não sabe o que está falando aqui. Tem que analisar todas as restrições do problema. Uhum. Não é isso? Sim. Então, tem que analisar as quantidades de unidades de P1 e P2 e verificar se ela é maior ou igual a zero ou se ela é menor que zero. Certo? Tem que analisar também as outros tipos de situações também pelas quais a gente tem que ter o limite. Certo? Enfim, restrição é isso. É você analisar a quantidade máxima ou mínima de acordo com o problema que está sendo oferecido. Por isso que a palavra indicou maximizar. O que significa essa palavra maximizar alguma coisa? Aumentar. Para você adquirir o limite máximo? Sim. Não é isso? Uhum. Por isso, gente, é o que eu falo para vocês. Esse conteúdo, vocês precisam colocar duas coisas. Além de formalizar um problema, vocês precisam saber a interpretação clara em torno disso. Por isso é que essa receita 3 que eu estou passando para vocês aqui, ela é muito mais importante. Porque ele analisa um contexto global ao todo. Certo, gente? Então, portanto... Certo, gente? Mas tudo bem, Angelina, pode ir, tá? Eu entendo aí a situação sua aí. Então, gente, é o seguinte. Então, qual a primeira restrição que a gente vai colocar aqui na questão? De que as quantidades de P1 e P2, elas não podem ser negativas. E sim, ou pode ser igual a zero, ou podem ser maiores que zero. Ou seja, que X1 é maior ou igual a zero e X2 é maior ou igual a zero. É, gente? Então, essa aqui é a primeira, nossa primeira restrição do problema. Para que a quantidade de unidades produzidas por P1 e P2, elas podem ser positivas ou podem ser iguais a zero. Certo, pessoal? Então, essa é a primeira restrição mais fácil de todas para se identificar. Tá bom, gente? Porque não existe a quantidade de unidades de P1 e P2 ser negativa, né, gente? Ou seja, ela pode adquirir duas coisas. Ou você pode ficar sem unidade, ou se não, pode ser que a quantidade de unidades seja maior que zero. Portanto, a primeira restrição, ela fala justamente isso. E o nosso X1 e X2, ou seja, as quantidades de unidades produzidas por P1 e P2 podem ser o quê? Maiores ou iguais a zero. Tá bom, pessoal? Alguém tem dúvida em relação à primeira restrição da vez? Aqui, gente, bote o chat aí, por favor. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Tranquilo, por enquanto. Tá tranquilo? Ok, então. Beleza. Ótimo, gente. Só que aí, gente, é o seguinte. Bom, primeiramente, a gente interpretou o primeiro problema, né? Que é o máximo do lucro. Tem que ser igual a 1.000 unidades vezes a quantidade de unidades de X1, mais 1.800 unidades vezes a quantidade de unidades produzidas por X2. Certo? Só que aí tem outras coisas que a gente precisa ser interpretada, gente. Olha só isso aqui. Presta atenção, pessoal. A empresa precisa de 20 horas para fabricar a unidade de P1
e 30 horas para fabricar a unidade de P2. E o tempo anual de produção disponível para isso é de 1.200 horas. Ou seja, pessoal, o que significa matematicamente esse tipo de situação aí, gente? Isso quer dizer exatamente o seguinte, ó, outra interpretação que a gente vai ter que colocar nessa questão aqui, gente. Olha só. Cada unidade de 1, ou seja, cada unidade produzida por X1 precisa de quantas horas para implementar para isso aí, gente? E aí? É de quantas horas? 20 horas, né? Então é 20 horas, né? Ou seja, cada produto da unidade, ou cada produto de P1 precisa de quantas horas? 20 horas, né? Enquanto a quantidade de produtos por X2 é quantas horas? Justamente 30 horas. Certo, gente? Então, vou repetir novamente para quem não entendeu. Ó, veja bem. A segunda interpretação matemática fala, ó. Então, para que, olha só, ó, a empresa precisa de 20 horas para fabricar uma unidade de X1, ou seja, a cada unidade de X1 precisa fabricar em 20 horas, e a cada unidade de X2 precisa ser produzida em quantas horas, gente? 30 horas. Certo, gente? E o tempo anual disponível para esses dois aqui é quanto? 1.200 horas. Certo, gente? Ou seja, juntando cada unidade de hora produzir por X1 e 30 horas de X2, vai juntar tudo isso aqui. Só que aí, pessoal, vai ter uma outra restrição utilizada para tudo isso. Ele não está falando que quer maximizar o lucro aqui? Não é isso? Ou seja, sim. O que significa maximizar alguma coisa, gente? Isso quer dizer o seguinte, gente, que maximizar alguma coisa é a mesma coisa que você obter o limite máximo. Qual o limite máximo para produzir nessas horas aqui, gente? Não é 1.200 horas? Não é isso? E o limite máximo é isso aqui? Aí a pergunta que não quer calar. Esse sinal aqui vai ser maior ou igual ou menor ou igual, gente? Já que 1.200 horas é o limite máximo. Repete? Maior ou igual? Não! Menor ou igual, gente? Por que, professor? Por que isso aqui é menor ou igual? Gente, o que, que vocês entendem? De 2.200 lá atrás. Não é? Não é o conjunto de valores dessas duas variáveis pelas quais são menores ou iguais a 1.200? Não é isso? Ou seja, o que significa você maximizar alguma coisa? Maximizar alguma coisa, gente, é o mesmo que falar você atribuir o limite máximo pela qual você vai utilizar. Então, nesse caso, como o problema fala em maximizar o lucro, isso quer dizer o seguinte, o mesmo vai servir para o tempo. Ou seja, o nosso tempo máximo utilizado para isso é quanto? 1.200. Como você utiliza o tempo máximo, gente? Toda vez que falar maximizar alguma coisa, podem ter certeza de uma coisa, gente. Sempre coloca o sinal de menor ou igual. Certo, gente? Todo mundo entendeu até aqui? Sim, pessoal, tranquilo. Quem não tiver entendido, pode dar um grito aí, gente. E eu estou aqui para ajudar.
Hã? Professor? Beleza, gente. Que ótimo. Oi, fala. Pode falar, meu filho. Nesse caso aí, então, se produzir por mais horas, então não vai ter lucro? Produzir por mais horas não vai ter lucro? É, porque é menor ou igual a 1.200 horas, então se produzir mais horas... Isso, é exatamente isso. Ou seja, o limite máximo é 1.200 horas. Agora, se você ultrapassar mais que isso... Aí, nesse caso, vai extrapolar seu lucro todinho. Entendeu? E é isso que vai acontecer no problema de programação linear. Ou seja, o limite máximo é aquilo ali. Ultrapassou desse limite, aí você extrapola seu lucro todinho. Entendeu? E é assim que funciona o problema de programação linear. Aí você vai lá, joga valor, tal, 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 tal. Aí, quando você espera, o que que acontece? Vai ter uma hora. E com certeza vai ultrapassar dos 1.200 horas, né? Aí se ultrapassar em torno de tudo isso aí, né? Ou seja, em torno de 1.200 horas, aí o que acontece? Vai acabar extrapolando o lucro. Você entendeu? E é assim que funciona, Pia. Existe o chamado de limite máximo e um negócio chamado de limite mínimo, certo? Aí o que que acontece? Ele não pode fazer o seguinte, é como se diz, não pode nem ultrapassar desse limite, nem pode abaixar esse limite. Mas isso só depende de acordo com o valor do enunciado do problema. Por quê? O enunciado é claro. Ele fala através de quem? De maximizar o problema. Ou seja, você adquirir aquele limite máximo pela qual você vai ter. Entendeu? Entendeu. Certo, gente? Ótimo. Muito bem, pessoal. Isso aí. E, por fim, nós temos a última coisa a ser relatada aqui, pessoal. Olha só. Olha que mancada, gente. A demanda esperada para cada produto é de 40 unidades anuais. Para P1 e 30 unidades anuais para P2. Vixe, professor! E agora? Como é que eu vou fazer um negócio desse, professor? Por favor, nos ajude. Então, gente. Ó, ele falou que a demanda para cada produto de P1, ou seja, a quantidade de demanda produzida por P1, é de 40 unidades, certo? Agora, para P2, é de quantas unidades? 30 unidades. Mas pega aí, professor, o enunciado não está pedindo um plano para maximizar um produto? Aí a pergunta é, pega aí, professor, mas o enunciado não está pedindo para você maximizar o produto? Bom, gente, é isso mesmo. E se isso serve para maximizar, aí a pergunta é, o que que vocês me falam do X1 e do X2, gente? O que que vai acontecer? Porque o X1 já fala pelo enunciado do problema, que é justamente a quantidade de unidades. Ou seja, a quantidade de unidades para X1 e para X2, o que que acontece? A demanda dela é de quanto para X1? 40 unidades, né, gente? Então, tá aqui. Certo, gente? E para X2, é para quantas unidades? 30 unidades. Certo, pessoal? E como fala? Pelo processo de maximizar o lucro, ou seja, se o lucro é máximo, então o que vai acontecer, gente? Com o sinal de desigualdade aqui no X1 e X2. A pergunta é, vai ser maior ou igual ou menor ou igual, gente? E aí, menor ou igual? Vocês me dizem. Exatamente, pessoal. Porque a gente tem que seguir fielmente de acordo com o enunciado de cada problema. Certo, gente? Então, o que acontece? Se o enunciado pede um plano para maximizar o produto,
Então, todo tipo de produto tem que ter o quê? Um valor máximo para aquilo ali. Aí, se é valor máximo, sinal de quem? De menor ou igual. E aí, meus amigos do Brasil, todo mundo entendeu? Tem entendido até aqui? É porque é demanda, né, professor? Se produzir mais, não vende. Exatamente, aí. Tá? E aí, todo mundo entendeu, gente? É, professor, o senhor falou de maximizar também os produtos. É, ele está ligado isso. Diretamente a maximizar os lucros? Ou... Exatamente. Eu fiquei um pouco com dúvida disso aí. Agora você diz, uma coisa é interligada às outras. Tá? E é assim que funciona, gente. Todo problema de programação linear é o seguinte. É feito através de quem? Através de quem? Da interligação entre os enunciados e as interpretações de problemas em si. Tá bom? Certo, amigo? Ok, professor. Beleza, gente. Mais alguém, gente? Mais alguém perguntando aí? Tô tranquilo. Bom, gente. Já são 8h34. Eu vou fazer o seguinte, meus amigos. Eu vou liberar vocês para o intervalo agora, certo? E quando der 8h55, eu quero todo mundo aqui presente aqui, tá bom, gente? Para dar um outro exemplo, só que utilizando a técnica de minimização. Tá bom, gente? Combinados? Então é isso aí, pessoal. Até depois do intervalo. Valeu!